Oi, olha nós aqui de novo, né? Vamos lá continuar nosso estudo e hoje, gente, agora a gente vai pegar aquele assunto que é o assunto delícia. Sabe qual é? Você sabe o que eu gosto, né? Adoro psicologia da educação. Tinha que ser, né? Psicóloga. Adoro falar sobre psicologia. E hoje esse é o assunto. Psicologia está presente em todos os concursos. E nesse agora que você vai fazer, lógico, não podia faltar. Então, trago aqui as informações que vão te ajudar a resolver as questões para que você possa ter sucesso, para que você possa ser aprovado. Então vamos lá, psicologia da educação e teorias da aprendizagem. E a gente começa a falar sobre as concepções de aprendizagem. Olha essa imagem aqui. Você sabe o que é? Isso mesmo, né? Traz a ideia do código genético, do DNA. Sabe por quê? Porque a primeira concepção que a gente vai falar hoje é sobre o inatismo. A ideia do que é inato sempre impregnou muito as ideias de como o sujeito aprende. A ideia do inatismo considera sempre que as condições do indivíduo para aprender são pré-determinadas. O aluno já traz uma herança geneticamente determinada que lhe dá possibilidades e que lhe dá também impossibilidades. Então eu digo que aquilo que o garoto aprende, as possibilidades de aprendizagem dele são genéticas. Já nasceu assim. Isso é o que a gente chama em psicologia de determinismo biológico. Determinismo biológico está presente na fala do professor quando ele diz assim: caraca, aquele garoto, nossa, não aprende não, é limitado, já nasceu assim, ó, eu dei aula para o irmão dele, é igualzinho, é de família. Quando a gente fala essas expressões, quando a gente usa isso, a gente está falando dessa concepção aqui. Só tem o seguinte, essa concepção está para lá de ultrapassada, essa concepção não é a concepção vigente na educação e a gente precisa atualizar, inclusive, a forma como a gente fala. A ideia de uma pessoa determinada geneticamente não existe mais. Ninguém está dizendo que a contribuição genética não é importante. O que a gente está dizendo é que olhar única e especificamente para a questão genética não dá conta de entender os processos de aprendizagem, os processos de desenvolvimento humano. Olha só, segunda imagem, deu para ver? Tá lá, olha, é uma marionete, né? Tem alguém segurando uma marionete e um homem lá, né, sendo manipulado. Ok, sabe o que é isso? Segunda concepção. Empirismo. Olha o que, que o empirismo diz pra gente, ó. Defende que o conhecimento humano acontece através das experiências. Os fatores externos preponderam aos internos, também conhecido como ambientalismo, behaviorismo ou comportamentalismo. Olha só que coisa, né? O inatismo estava olhando só para as questões biológicas, ou seja, internas. No empirismo, a ideia é justamente o oposto, o inverso. Esquece qualquer questão interna e olha somente para as questões externas. Então, eu digo aqui que, olha, não me interessa o que é biológico, genético, isso não existe. O que interessa realmente para, como especial ou como impactante nos seus processos de aprendizagem, são as experiências externas. Daí vem a palavra empirismo. Tudo que é empírico vem da experiência, vem da experiência do sujeito. Então, dentro dessa ideia do empírico, dentro dessa ideia da experiência, o que conta é o ambiente, o que conta é o externo. Olha só onde é que isso se traduz na escola. Ah, esse menino não aprende, também não podia. Olha só onde ele mora. Lógico que ele não pode. Olha só o que, que ele come. Nossa, olha só, a mãe dele faz isso, o pai dele é não sei o quê. Lógico que esse garoto é ruim na escola. E aí, eu estou cometendo um outro tipo de erro, que é associar o processo de aprendizagem a uma nova forma de determinismo. Dessa vez, não mais determinismo biológico, mas um determinismo social. Então, eu estou determinando que nasceu num ambiente negativo, empobrecido, nossa, as suas perspectivas de aprendizagem são muito ruins. Nasceu num ambiente favorecido, opa, então você está bem na fita, hein? Mas olha só, será que eu posso determinar essas situações? Lembra o seguinte,
Todo tipo de determinismo é extremamente reducionista e, portanto, não tem espaço na educação. A educação não aceita reduzir, a educação quer sempre ampliar. Então, a gente precisa pensar em outra concepção. Concepção interacionismo. Olha a imagem. Eu tenho representado um cérebro com suas diferentes conexões, conexões, conexões e conexões. Olha o que a gente pode falar, então, do interacionismo. Considero o conhecimento construído graças à interação sujeito e meio externo, ou seja, físico e social, mas olha, é interação. O conhecimento não é externo ao indivíduo, nem interno. O conhecimento é uma interação entre eles. Olha o que o interacionismo faz. Ele resgata a perspectiva do sujeito, porque o sujeito está lá com todo o seu código genético, com toda a sua expressão biológica, e o ambiente também está lá. Mas, na realidade, o que conta é como e se o sujeito está interagindo. Qual é a grande questão da interação? Interação significa troca, interação significa relação, interação significa que eu tenho dois elementos, minimamente, que se entrecruzam. Não há interação se estou eu aqui e a caneta lá. Não há nenhum tipo de interação. Mas se eu pego a caneta, se eu uso a caneta, se eu experimento a caneta, aqui tem uma interação. Então, dentro dessa concepção interacionista, se fundam algumas teorias interessantes. E lembra sempre, na perspectiva da educação, o interacionismo é a principal concepção, a concepção que funda as nossas ideias. A gente vai começar a estudar agora a questão das teorias, as principais teorias da educação que, a partir dessas concepções, trouxeram influências para o repertório das práticas pedagógicas, para o entendimento da aprendizagem, para o entendimento do aluno, para o entendimento dessa tarefa educativa. Então, a primeira teoria da aprendizagem que eu vou trazer para vocês é o behaviorismo. Behaviorismo é uma teoria da aprendizagem que está lá associada à ideia do empirismo, lembra? Do bonequinho lá, sendo manipulado pelo ambiente? Pois é. Se centra apenas nos comportamentos objetivamente observáveis, negligenciando as atividades mentais. Todos os processos mentalísticos são raciocínio, imaginação, criatividade, desejos. Todos os processos mentalísticos são negligenciados, ou seja, não são considerados. A aprendizagem é simplesmente definida como a aquisição de um novo comportamento. E por que comportamento? Porque comportamento eu posso observar. Eu posso olhar para você e falar assim, nossa, pegou a caneta e colocou aqui atrás do cabelo, faz isso, mexe no cabelo todas as vezes. Então, eu vou contar, ó, mexeu uma vez, mexeu duas, mexeu três, isso é um comportamento observável. Agora, o que te leva a este comportamento não interessa a perspectiva behaviorista. O que me interessa é aquilo que eu posso medir, aquilo que eu posso controlar. Os principais princípios do behaviorismo são o condicionamento clássico e o condicionamento instrumental ou condicionamento operante. Condicionamento clássico, a gente tem uma resposta, tá, a um estímulo que é natural, da qual você não faz nenhuma operação específica para tê-la. Ou seja, você está com sede, você bebe água. Você está normalmente condicionada a ter essa resposta nos seus momentos de sede. Você está com calor e você não está num ambiente refrigerado, você pega alguma coisa e começa a se abanar. Tá lá. Esses são processos de condicionamento clássicos. Todos nós somos seres condicionáveis. Condicionamentos clássicos todos nós temos. Agora, existe uma outra forma de condicionamento, que é o condicionamento operante, que envolve uma manipulação, que envolve justamente um reforço para essa resposta a este estímulo específico. Então, eu posso, reforçando algumas respostas, criar na pessoa um certo condicionamento, ou seja,
Vamos lá. Eu quero que o menino me resolva uma questão da tabuada. Então, eu vou falando assim, olha, ele pode só decorar a tabuada, né? Vai lá, 2 vezes 2, 4, 2 vezes 3, 6, 2 vezes 4, 8 e assim por diante, né? Mas eu posso reforçar. Cada vez que você acertar, eu vou te dar aqui um bombom. Olha o que o garoto quer. O garoto, então, começa numa perspectiva de repetir, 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 repetir. Justamente porque cada vez que ele acerta, ele ganha um bombom. Então, esse bombom serve como um reforçador positivo para aquela ação. Então, no condicionamento operante, estão muitas vezes ações que hoje a gente ainda encontra na escola. Talvez hoje na escola a gente não dê mais bombom, né? Mas a gente fala assim, ó, se ficar quietinho, ganha um ponto. Reforçador positivo. Estou condicionando o comportamento do aluno para que ele faça aquilo que eu queira. Ou seja, estou dando um estímulo e estou esperando que a resposta dele seja aquela. Para que isso aconteça, toma lá um pontinho. Dou 15 minutinhos, deixo vocês ficarem no recreio 15 minutinhos a mais. Você está rindo, né? Ah, eu sei que você faz isso. Isso são formas de condicionamento, ok? Vamos lá. Existem muitas críticas que a gente pode fazer isso. Eu trouxe só algumas aqui. Não leva em conta capacidades intelectuais das espécies superiores, porque não leva em conta nenhum dos processos mentalísticos. Não leva em conta esses processos mentais. As experiências que aconteceram dentro do behaviorismo, tendo como um dos principais representantes Skinner, foram sempre feitas com animais. Se a gente pegar a primeira experiência nessa perspectiva behaviorista, que a gente pega lá em Pavlov, ele trabalhou com cachorros. Se a gente for pegar depois os outros experimentos, foram experimentos com pombos, experimentos com ratos, a famosa caixa de ratos de Skinner. Então, todo comportamento animal servia como modelo para o comportamento humano. E onde ficam as funções mentais humanas que são específicas da nossa espécie? Que contemplações elas têm quando a experiência é feita com um rato? Então, na realidade, isso é uma das grandes críticas feitas ao behaviorismo. Não explica alguns tipos de aprendizagem, como, por exemplo, o reconhecimento de padrões de fala diferentes detectados em bebês que não tinham sido antes reforçados para tal. Então, sem nenhum tipo de reforço, o bebê reage de forma diferente a partir da forma como a gente fala. Fala de um jeito suave, o bebê tende a rir, relaxar, fala de um jeito mais tenso e o bebê tende a ficar também tenso. Como? Se não houve nenhum tipo de reforçamento. Como é que a criança apresenta esse comportamento? A gente não está partindo da premissa de que a criança é tudo que o externo faz dela? Mas um bebê não teve nem tempo de fazer isso. Como é que a gente responde isso? Não explicam alguns dados conhecidos de adaptação por parte de alguns animais dos seus comportamentos previamente reforçados em novos contextos. Então, não explica por que num novo contexto, o comportamento do animal se adapta àquela situação que não tinha sido prevista anteriormente. Como? Se não houve nenhum tipo de reforçamento para aquilo. Então, essas críticas trazem para a gente uma situação que hoje coloca o behaviorismo longe da perspectiva teórica da educação, tá? Outra abordagem, outra teoria, construtivismo. Construtivismo, então, o nome já está dizendo, ó, construtivismo, construir. É uma teoria que parte desse pressuposto de que todos nós construímos a nossa própria aprendizagem, a nossa própria concepção do mundo em que vivemos, a partir das reflexões sobre as nossas próprias experiências. Sim, existem experiências, sim, as questões externas têm impacto, mas é uma situação que envolve experiência, experimentar como um sujeito ativo. Experimentar sendo que eu estou pensando sobre, refletindo sobre,
criando possibilidades de interpretação de alguma coisa, escolhendo, preferindo, levantando hipóteses, determinando se gosto ou se não gosto. Essas são ações que fazem com que a gente entenda o construtivismo como algo importante para a construção da aprendizagem. Então, assim, alguns princípios do construtivismo. Aprendizagem é uma constante procura do significado das coisas. Aprendizagem, então, deve começar pelos acontecimentos em que os alunos estão envolvidos e cujo significado procuram construir. Só posso construir a partir das coisas que são apresentadas a mim. Se não estão comigo, se eu não tenho contato, como eu construo? Então, eu preciso entender que todo o processo de construção exige que eu esteja próxima ao objeto que será construído, próxima ao saber que esteja, que vai ser construído, para que eu possa ter interações com ele. A construção do significado requer não só a compreensão da globalidade, mas também das partes que a constituem. O processo de aprendizagem, então, deve se centrar nos conceitos primários, não nos fatos isolados. Não adianta eu decorar fatos, fatos, fatos. Eu tenho que entender o conceito. Isso a gente vê acontecer, infelizmente, de uma forma equivocada, em muitos trabalhos com algumas disciplinas. Por exemplo, a matemática, me perdoe meus amigos professores, tá? Mas muitas vezes a matemática surge assim, ó, toma aqui, essa é a regra, decora aí, decora a equação, aplica assim. A matemática aprendida dessa forma, ou ensinada dessa forma, ela se trata de fatos isolados. Na realidade, numa perspectiva de construção, é preciso que os conceitos sejam trabalhados para que cada um possa construir esses conceitos, construindo os conceitos, cheguem até aos fatos, cheguem até a fórmula, cheguem até a resolução. Fato isolado não permite a construção. Permite memorização, permite às vezes até nota na prova, mas a construção do conceito não. Eu vejo por mim mesma, assim, tem muitas coisas que eu aprendi na minha época de escola, na matemática, que sinceramente hoje, difícil, não lembro mais não. Tá? Eu preciso de mais aulas aí com os meus amigos professores, porque é complicado. Agora, aquilo que você aprende de fato, aquele conceito que você constrói, ele te acompanha, ele está com você. Agora, aquilo que você memorizou, o fato isolado que você memorizou durante algum tempo, a tua tendência é esquecer, esquecer e esquecer. Para se poder ensinar bem, é necessário conhecer os modelos mentais que os alunos utilizam na compreensão do mundo que os rodeia e os pressupostos que suportam esses modelos. Ou seja, para ensinar bem, gente, eu tenho que saber como é que o aluno aprende. Até porque as pessoas aprendem de forma diferente. Não existe só uma forma de aprender. A sua experiência, olha, você está aí do outro lado, me assistindo, você aprende bem assim. Que bom que você aprende bem assim. Legal, essa é uma forma de aprender. Algumas pessoas precisam, depois desse contato visual, escrever, escrever, escrever. Outras pessoas precisam ouvir, ouvir, ouvir. Então vão lá com seu fonezinho de ouvido e estão no ônibus, estão ouvindo a voz da Márcia. Sabe o que acontece? Chega na hora da prova, vocês veem a questão e falam assim, meu Deus, ouvi a voz da Márcia aqui. Todo mundo fala isso. Não se assuste, isso é normal, tá bom? Fica tranquilo que eu garanto que isso é normal. Aí quem está falando é a psicóloga. Mas presta atenção nisso aqui. Os alunos aprendem de forma diferente. E se aprendem de forma diferente, eu, como professor, tenho que buscar entender quais são essas formas para poder trazer experiências que permitam a todos os alunos oportunidades de construir o seu conhecimento. Ok? Vamos lá? Outro tipo de... outra teoria da aprendizagem é a perspectiva das neurociências. Nossa, gente, está super na moda, né? Todo mundo tem falado dessa questão das neurociências, está bombando, é verdade. Mas olha só, vamos entender um pouquinho do que as neurociências falam? Na realidade, as neurociências estão sempre falando dessa perspectiva do sistema nervoso. Como é que essas aprendizagens se processam a nível cerebral? Qual a atividade, o papel dos neurônios, como é que essas conexões, como é que as sinapses se estabelece. Então, a gente está falando das bases biológicas da aprendizagem, mas também da memória, da consciência, ou seja, de todos os processos
cognitivos, como é que eles se processam? Os princípios da neurociência, por exemplo, o sistema nervoso e o cérebro, são as bases físicas, biológicas do nosso processo de aprendizagem, o suporte material do funcionamento intelectual. Então, a gente tem sempre uma aprendizagem localizada no sistema nervoso, ou seja, as conexões sinápticas que trazem todo tipo de informação estão relacionadas à perspectiva do cérebro. O cérebro não é computador, a estrutura é sempre livre, flexível, é como se fosse uma teia. Quando a gente fala de conexões neuronais, pensa o seguinte, ó, vem uma estimulação, entra um estímulo no neurônio, o neurônio pode, aquele neurônio que recebe a primeira informação, ele vai desencadeando via sinapses as informações aos outros neurônios. Mas lembra que o que ele tem à frente não é só um caminho, ele tem uma rede de possibilidades. E essas redes vão sendo utilizadas de forma extremamente flexível, de forma extremamente livre, de forma extremamente ampla. Isso é o que nos permite entender, por exemplo, algumas situações, pensa em alguém que sofre algum acidente, sofre alguma lesão, tem alguma perda de alguma massa encefálica e, portanto, tem tecido morto, neurônios mortos, tecido nervoso que não tem utilização. E durante algum tempo elas perdem alguma coisa, perdem a possibilidade de falar, perdem alguma movimentação e aí começa um trabalho de fisioterapia. E muitas vezes, dependendo da extensão, dependendo do tipo da função, esse movimento, a fala, voltam. Por quê? Flexibilidade. Isso é um processo que a gente chama de plasticidade neuronal, que permite que outras trajetórias sejam construídas pelos neurônios para que aquela função específica possa ser atendida. O cérebro vai se alterando ao longo de toda a vida. Quanto mais experiências, quanto mais concentração, mais a estrutura física do cérebro se modifica. O cérebro tem alguns sulcos, né? Esses sulcos tendem a se aprofundar sempre que a utilização do cérebro é maior. A nossa atividade agora está fazendo isso, está alterando a nossa estrutura, está alterando as conexões neurais, está alterando as trajetórias dos nossos neurônios. Lembra, a gente tem mais ou menos 100 bilhões de neurônios no nosso corpo. A criança, quando nasce, tem muitos, muitos, muitos e muitos neurônios que vão começar, a partir das experiências que elas têm, a organizar essa rede que a gente estava falando, esses trajetos que a gente está falando. Por isso que a neurociência, ela vem ganhando uma importância na educação, quando a gente fala de neuroeducação, mas vem ganhando especialmente importância na educação infantil, porque o início, né, é quando os neurônios estão lá, ó, esperando para montar as suas redes, esperando o quê? Experiências, interações com experiências. Isso é um pouquinho das neurociências para a gente poder saber. Gardner também criou uma teoria própria dele, né? A teoria das inteligências múltiplas. Como o edital não traz muito essa ideia, traz a ideia das teorias, a gente vai só passar por elas. Para Gardner, as inteligências passam por um processo de construção de ampliação, entendendo que algumas pessoas têm algumas áreas de inteligência que são mais elaboradas do que outras. Isso faz parte da diversidade humana. Gardner fala da inteligência linguística, musical, lógico-matemática, espacial, sinestésica, interpessoal, intrapessoal e existencial. Não é algo muito presente na educação. Não se discute muito a questão das múltiplas inteligências. No entanto, é bom que você conheça um pouquinho delas, pelo menos você saiba da existência dessa teorização. Outra teoria, socio-interacionismo. E aí a gente está falando dos estudos de Vygotsky. Vygotsky, que a gente vai estudar bastante ainda, tá? Então, na realidade, essa ideia é de que, para Vygotsky, a interação passa pelo aspecto social. A socio-interação é extremamente importante. Então, é preciso olhar a dialética das interações com o outro e com o meio. Essa dialética quer dizer que nem toda a interação do outro com o meio é igual, nem sempre é a mesma coisa, nem sempre é igual para todo mundo, tá? Isso é o desencadeador do desenvolvimento.
Vygotsky e essa teoria acreditam na ideia de que essas experiências, essas aprendizagens, é que vão levar o sujeito ao desenvolvimento, tá? Então, para Vygotsky, o desenvolvimento é sempre impulsionado pela linguagem. Como é que eu me comunico com o outro? Pela linguagem, especialmente pela linguagem. Grande propulsor do desenvolvimento. Pensa numa criança? Pensa numa criança, os seus primeiros anos de vida, quando essa criança começa a falar, quando ela faz a conexão entre pensamento e fala, olha como é que o desenvolvimento dela pula, olha como é que muda, como é que é uma ampliação desse saber. Então, para Piaget, a estruturação do organismo é diferente. Piaget, como é um biólogo, ele vai trazer sempre a ideia da biologia, da maturação biológica, para que a criança possa aprender. Agora, para Vygotsky é diferente. Para Vygotsky, o próprio processo de aprendizagem que gera e promove o desenvolvimento das estruturas mentais superiores. O socio-interacionismo é extremamente importante para todo mundo na área da educação, porque tem sido apontado como a teoria que mais dá sustentação ao trabalho que o professor precisa realizar na sala de aula. Mas a gente tem mais uma, ó, conectivismo. Para que poucas, né? Vamos lá, conectivismo. Conectivismo é algo muito atual. As pessoas hoje têm trabalhado e pensado sobre como essa utilização dos computadores, dos meios digitais, estão atuando em prol da aprendizagem. Olha como é que a nossa vida é hoje, né? A gente entra lá num site na internet porque a gente quer ver o assunto A. Na hora que a gente está vendo sobre aquele assunto, tem lá. Se você quer saber mais sobre aquilo, que é o A2, entra aqui. Aí você clica ali naquele link e vai para outra página. Daqui a pouco uma pesquisa que começou sobre o assunto, sei lá, alimentação, vai acabar no outro assunto lá que é completamente diferente, que é sobre os remédios que as pessoas usam, seja lá o que for. Por quê? Essa ideia do conectivismo está abrindo possibilidades de ampliar a aprendizagem que não eram presentes, por exemplo, quando o acesso ao conhecimento se dava única e exclusivamente pelo livro. O livro, ele tem um fim. E o livro, ele te permite apenas te permite acesso aos conhecimentos que estão nele. Se você está numa biblioteca, você tem vários livros e acesso ao conhecimento que está nos livros. Mas você não tem essa interconexão, você não tem essa mobilidade que hoje a ferramenta da internet te permite. Então, na realidade, o que ele está falando é que o conhecimento está no mundo. Na realidade, o conhecimento não está na cabeça do indivíduo, está no mundo. E é o mundo e essas interconexões que vão trazendo para o sujeito a possibilidade de aprender. Em termos gerais, a teoria da atividade, a cognição distribuída, são as disciplinas em torno do paradigma conectivista, como conta o conhecimento que existe dentro de sistemas que são acessados através de pessoas que participam em atividades. Foi apelidado de uma teoria da aprendizagem para a era digital, devido a como ela tem sido utilizada para explicar o efeito que a tecnologia teve sobre a forma como as pessoas vivem, como elas se comunicam e como elas aprendem. Olha nós aqui mais uma vez, né? Graças a toda a tecnologia, a gente tem outra forma de aprender. Conectivismo é uma delas, tá? Teóricos. Para falar de teóricos, os dois principais, Piaget e Vygotsky. Lógico que a gente vai falar de Piaget, mas vamos reforçar e ampliar a nossa discussão com Vygotsky. Como eu falei, Vygotsky hoje tem sido o principal referencial dos concursos. Esse aqui é Piaget, para quem nunca viu, trazendo uma ideia de Piaget inicial. Piaget tem uma importância muito grande, porque ele começa a veicular essa questão daquela concepção que a gente viu lá na frente do interacionismo, e ele vai começar a fazer pesquisas em relação a essa forma como se aprende. Piaget foi um teórico que bateu firme nessa ideia, que estava muito forte na educação e na própria psicologia, de que o ambiente era responsável pela aprendizagem. Lembra aquela ideia behaviorista? Pois é, Piaget bateu firme nisso, trazendo para a gente a ideia da interação. Cometeu alguns equívocos que hoje são apontados como críticas à sua
toda a sua teoria, mas na realidade tem um trabalho muito interessante de Piaget que a gente precisa valorizar e resgatar. Então, uma das frases é essa aqui, ó: conhecimento não procede nem da experiência única dos objetos, nem de uma programação inata pré-formada no sujeito, mas de construções sucessivas com elaborações constantes de estruturas novas. Então, o que Piaget está trazendo para a gente é essa ideia de construção, ou seja, para eu conhecer, para eu construir algum conhecimento, eu sempre uso aquilo que eu já sei, o conhecimento anterior que eu trago. Quer a expressão mais clara para a gente falar de construtivismo? Para a gente entender a construção do conhecimento nessa mesma ideia de etapas sucessivas, como etapas sucessivas de uma construção? Isso é uma ideia piagetiana. Piaget criou uma teoria, ou seja, pesquisou e fundou uma teoria chamada epistemologia genética. Essa foi sua grande pesquisa. Então, ele parte dessa premissa de que o processo evolutivo da filogenia humana, ou seja, a evolução da humanidade, filo vem espécie humana, então assim, espécie humana, então como é que esse desenvolvimento da humanidade acontece, tem uma origem biológica, lembra? Biólogo, origem biológica, que é ativada pela ação e interação do organismo com o meio ambiente físico e social que o rodeia. Então, partindo do biológico, na interação com o meio ambiente físico e social. Piaget, embora fale desse meio ambiente físico e social, ele não está falando especificamente da questão da interação com o outro. Interação com o meio social é diferente de interação com o outro social. Quem vai falar do outro social é Vygotsky. Piaget fala do meio social. Tá? Então, portanto, ele voltou-se para o desenvolvimento humano do nascimento até a idade adulta. Esse período do desenvolvimento do nascimento até a idade adulta é o que a gente chama de ontogênese. Tá? Então, ontogênese, nascimento até a fase adulta. Filogênese, desenvolvimento da espécie. A gente poderia falar de outras gêneses, mas vamos ficar só nessas aqui, para poder facilitar um pouquinho o nosso trabalho. Piaget traz o conceito de sujeito ativo. Sujeito ativo é aquele que pensa, que elabora hipóteses, que tem preferências, que está o tempo inteiro interagindo, mas não é uma interação mecânica, é uma interação que faz com que ele pense e elabore significados. Então, ele vai dizer sempre que esse sujeito ativo, que está o tempo inteiro pensando sobre as situações com as quais interage, tem sempre um processo de construção que vai se efetuar através de um mecanismo autorregulatório, que consiste nesse processo de equilibração progressiva do organismo com o meio em que o indivíduo está inserido. Essa equilibração, primeiro, pensa que não é equilíbrio, porque se for equilíbrio, morreu. Equilíbrio cognitivo a gente só tem quando não tem nenhuma atividade. Como a gente está o tempo inteiro em atividade cognitiva, o tempo inteiro o que a gente tem são processos de equilibração. Eu não preciso dizer para mim, ó, meu amor, processo de equilibração em ação, não. O nosso processo de equilibração, ele é autorregulatório, ou seja, ele vai faz sozinho. É algo que faz parte de todo o processo. É algo meus amigos, minhas amigas, inicialmente eu quero pedir licença para vocês, pois interrompi seus estudos, mas essa videoaula que você está assistindo aqui no YouTube é uma videoaula demonstrativa para você conhecer as potencialidades e conhecer o nosso produto do site lá Concursos. Você quer continuar assistindo essa videoaula até o final? Aliás, você quer fazer o nosso super curso? É focado no Instituto Federal da Bahia, super competitivo, nós temos diversos cargos, temos curso de conhecimentos básicos e gerais para todos os cargos, assistente de administração, técnico de assuntos educacionais, assistente aos alunos, técnico em contabilidade, contabilidade, cursos completos, cursos muito competitivos, é muito simples, é só você entrar em contato com uma das nossas atendentes aqui da Lá Concurso, que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Tá certo, meus amigos? Então espero vocês no site Lá Concursos. Um forte abraço, fique com Deus, tchau, tchau.